estratégia de Satanás é te fazer pensar com que você não presta, com que você não serve para nada, com que a situação que você está vivendo nunca vai mudar, e isso que tem para a sua vida pronto e acabou, que você nunca vai conseguir realizar os seus sonhos, que você nunca vai ver as promessas de Deus se cumprir, que os seus problemas são grandes demais e você nunca vai achar uma saída. Mas sabe qual? E uma das maiores estratégias de Deus te fazer lembrar dos teus sonhos, trazer à memória aquilo que te traz esperança. Sabe, quando você começa a lembrar dos teus sonhos, você começa a abrir uma janela na tua mente. E quando você começa a ver os sonhos de Deus, você começa a perceber que os teus problemas não eram tão grandes como pareciam. Você começa a dar ouvidos ao Espírito Santo de Deus, e a sua alma, o seu coração começa a se encher de coragem, e você começa a perceber que o teu Deus é muito maior do que o teu problema, que o teu Deus é muito maior daquilo que você estava vivendo, o teu Deus, ele é muito maior daquilo que você estava passando. Por isso você tem que sempre trazer a memória, trazer a memória, trazer a memória aquilo que te traz esperança. Assim como o personagem Bardo, ele começou a sonhar, e quando ele começou a sonhar, ele conseguiu calar a voz da sua natureza pecaminosa. Quando você começa a sonhar, você começa a diminuir o seu eu, você começa a sonhar os sonhos de Deus, e Deus começa a restaurar a tua vida, e Deus começa a restaurar os teus sonhos e tudo aquilo que estava te impedindo de continuar, começa a desaparecer da tua vida, porque você se abriu, abriu a sua mente para aquilo que Deus já tem preparado para a tua vida. Será que você pode dizer para Ele: eu sou da graça, eu sou favorada, pode mudar tudo que está dentro de mim? Diga para Ele: eu sou da graça, Senhor. Thank you.
conselho de Deus, pois ele te escolheu